Duração tempo ba estado emergência né ha hu implementa ia loron rua nulu resingualo fulan março né to loron rua nulu resingualo fulan abril tinang né votação na autorização ba pedido estado emergência né aprova ia parlamento nacional ia quinta-feira locrai ia tukuhat horas timor leste ha foi em votação presidente parlamento nacional ara un noi de Jesus fo parabéns ba primeiro ministro né paciência nova deputado sira ne ba aprova no autoriza estado emergência ho voto nominal ho unanimidade. Presidente Presidente Repúblika, aruka mensagem de mai atau usu deklarasaun estado de emergência e tuira konstitusaun e tuir lei nomor 3/2008 até te kata parlamento tem que autoriza. Tamanema aktu alo autorizasaun. Presidente Presidente Repúblika ne karta mai ati busu para kumesa ohin madrugada 0 horas ne tama ya tama na estado de emergencia. Mas tama prosesu koi hala ohin antawa ami adia data ne ni tama in vigor kumesa 00 horas ya dia 28. Tuir azenda pedido estado emergência ne Parlamento Nacional se haruka ba Presidente Repúblika e a sexta-feira no Presidente Repúblika decreta estado emergência e a parte locrai no hau implementa e a sábado loron ruanulu resingualu fulan março ne. Celestina Teles, Elio Gaio, Ziamen.